A proteção aos animais deve ser encarada com seriedade, com compromisso. É uma questão de saúde pública e respeito aos animais. Na Assembleia Legislativa, defenderei uma articulação entre o governo do Estado, prefeituras municipais, universidades, para que, em conjunto com as entidades civis e as ONGs, que já fazem um belíssimo trabalho, possamos, de fato, ter políticas públicas voltadas para os animais. Meu nome é Alisson Bezerra, candidato a deputado estadual, e essa é uma das minhas propostas para o Rio Grande do Norte.